Ai, chefia, agora eu tô curado. Você podia descolar uma refeição pra gente? Você parece apestoso, franguinho. Ah, capitão? Fique longe do recruta, Kowalski. Em posição, capitão. Você ouviu? Tire a sua língua bifurcada e esses dentes pontiagudos de perto do recruta. Vai encher o saco de outro. Eu não vou pedir de novo. Nem eu também, viram? Larga. Mas que saco, eu quero comer. Problema seu. Tô aceitando carne de porco. Não. Eu como até cachorro, se precisar. Não, muito menos ele. Vai me fazer passar fome? Quando você chegar na sua casa, você come, fechou? Ah, fechou.